a ponte mais difícil de cruzar é aquela que separa as palavras das atitudes. Existe uma grande diferença entre desistir e saber quando você já fez tudo o que podia. A viola bateu no meu peito, doeu, meu irmão. Assim eu me fiz cantador, sem nenhum professor, aprendi a lição. São coisas divinas do mundo, que vem num segundo a sorte mudar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Existem pessoas raras, sentimentos nobres e almas puras. O mal se expande. Ainda há sorrisos sinceros, abraços que curam, palavras que cicatrizam. Existe quem ama sem falar em amor. Palavras das coisas que fiz, por muitos lugares passei, mas nunca pisei falso no chão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. Cantando, interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. A esperança não é uma coisa, nem um local, nem uma situação, tampouco uma experiência. A esperança é uma pessoa e seu nome é Jesus. Destino é o meu calendário, o meu dicionário é a inspiração. A porta do mundo é aberta, minha alma desperta buscando a canção. Com minha viola no peito, meus versos são feitos pro mundo. A Bíblia é uma carta apaixonada de um pai que quer dar a seus filhos a alegria da eternidade. Valorize a pessoa que te olha por dentro, porque o corpo tem prazo de validade e a alma não. Sem nunca cansar.